Tá quase no média. Salto, abre longa 100. Manter a direita no alto com salto. Pela direita 5, longa após saída, fecha 3. Continuar sobre a alta, abre e fecha 40. Com salto. No meio sobre a alta, com salto 180. Cortar 40, esquerda 6, fecha 4 sobre alto 60, direita 6, fecha 3, fecha 150.